meus leitores lindos, aqui é a Esté, e sim, esse título tá certo. Hoje eu vou te falar como que você faz pra ganhar dinheiro comprando livros. Não é nenhum tipo de pegadinha nem nada, fica aí que eu vou explicar como funciona. Então, pra quem me segue nas redes sociais, ou pra você que está chegando agora, eu sou uma pessoa que adora promoção. Eu sinto muita dificuldade em gastar dinheiro com as coisas, eu sou bem mão de vaca. Então eu sempre compro a maioria das coisas em promoção, ou quando vai dar alguma vantagem pra mim de alguma forma, ou quando é alguma coisa que eu quero muito, mas muito. Mas mesmo assim, quando eu quero muito uma coisa, ainda assim eu fico pesquisando bastante antes de comprar. Foi assim que eu descobri como funcionava o Melius. Ele é uma plataforma que quando você compra, você recebe uma porcentagem do valor da sua compra de volta. É como um desconto, só que você recebe depois que você compra, ao invés de durante a compra. Não sei se vocês conseguiriam entender, mas vocês vão entender até o final do vídeo. Então, a primeira coisa que eu tenho pra vocês é que você se cadastrando no Melius, você ganha R$10 pelo meu link. Eu vou deixar o link aqui embaixo. No momento que você se cadastrar, você já ganha R$10. Ele vai ficar lá na sua conta do Melius e você consegue resgatar esses R$10 quando você atinge R$20 de comissão dentro do site. Como isso funciona? Cada loja lá, e tem muitas lojas, eu vou falar especificamente das de livro, mas tem muitas. Cada loja lá tem um valor, uma porcentagem que você recebe de volta quando você compra pela plataforma. O que é comprar pela plataforma? Não é colocar nenhum tipo de informação, de cartão, nada por ela. Você só vai clicar lá e falar assim, ir para a loja. E no momento que você for para a loja, o link da loja vai estar tagueado e eles vão saber que você teve conhecimento da loja através do Melius e por isso você vai receber ali uma porcentagem do valor. Então, e eu tô falando assim, super sério, dá super certo, meu último resgate foi de R$50 porque eu sempre acabo comprando pela plataforma e lá você encontra a Amazon, a Livraria Cultura, o Submarino, a Americanas, a Livraria da Folha, a Livraria da Travessa, a Fenac, o Walmart, que também vende livro, o Extra, e eu acho que são essas as principais que eu lembro. E no máximo dessas aí, eu sei que é de 3 a 4% o valor de volta. Porém, tem algumas lojas que eu já comprei com 13, 10% do dinheiro de volta. Então, se você faz uma compra, por exemplo, de R$100, você já recebe R$10 de volta pela plataforma. E quando você atinge R$20, você pode resgatar o dinheiro direto para sua conta. Não é em forma de bônus, não é em forma de nada, é de dinheiro. E eles não cobram nenhum tipo de taxa por essa transação. Então, quando eu cheguei a R$50, eu pedi o dinheiro, ele caiu na minha conta e sucessinho, e é isso. Além disso, tem vários cupons de descontos dentro da plataforma que você pode aproveitar ali algumas ofertas. E toda quarta-feira tem a quarta relâmpago, né, que são as super ofertas, que você recebe uma quantia bem mais alta. Já chegou, acho, eu vi um livro uma vez que estava com 60% de volta. Então você comprava o livro pela Amazon e recebia 60% de volta pra você, do valor daquele livro. Então, tipo, é bem vantajoso. Não tem nenhuma pegadinha nem da plataforma, é muito simples, eu vou mostrar pra vocês como funciona. E é bem simples mesmo. Então, se você for se cadastrar, aproveita que tem meu link aí embaixo e já recebe R$10 logo que você se cadastrar. É um bom bônus pra você se cadastrar numa plataforma, não é mesmo? E aí você continua comprando e continua ganhando toda vez que você comprar uma coisa nova. Então você acaba economizando, é uma forma, é um desconto depois da compra. É mais fácil você pensar dessa forma que fica mais fácil de entender. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado da dica e do meu link aí, fica de presente pra vocês. Algumas pessoas que eu conheço já se cadastraram pelo link, gostaram, deu super certo. E eu tô aqui falando porque realmente eu sei que dá certo, senão eu não ia ficar falando aqui também, né? Eu não tenho nenhum tipo de contrato publicitário, nem nada com a Melius, tô só falando pra vocês mesmo, porque realmente tá sendo vantajoso pra mim, eu falo pra várias pessoas da minha família, e como vocês são um pouco da extensão do meu círculo social, né, converso tudo com vocês, então achei que era justo contar pra vocês também sobre isso. E é isso, se você tem experiência com algum outro tipo de plataforma, de desconto, qualquer coisa, deixa nos comentários, porque eu adoro saber de todas essas coisas. Se você tiver qualquer indicação aí pra mim, de cupom, de enfim, qualquer coisa que seja de ofertas, eu tô aberta pra sugestões. Então deixa aí embaixo nos comentários que eu vou adorar saber. Se esse vídeo foi útil, compartilha ele com outras pessoas. Não esquece de deixar o seu joinha. E se te interessa falar sobre livros, se inscreva no canal, que aqui você vai ter bastante conteúdo sobre isso. Um beijo e até o próximo vídeo!